Galera, é o seguinte, mais um. Eu falei que eu não ia gravar isso aqui mais, mano. Mas agora eu entendo o Lloyd. Parece que você fica viciado. Porque você vai se ferrando e você quer. Tá bom, mas eu juro pra vocês que eu vou tentar manter a calma. Tô com a galera aqui novamente, a galera todinha. Daqui é o Jean, já tá ali, ó. Vamos ver se a gente acha. Eu tô na sua frente, Jean. Olha o Luke, olha o Luke. Vamos tentar achar alguma coisa aqui, mas até agora eu não achei nada, mano. Meu Deus, não tem nenhum aqui. Vocês dois estão indo de frente aqui, né? É. Tá, show. Tá, eu e o Jean vamos bater de frente com vocês aqui, ó. Aí, ó. O Luke daqui, o Coisa daqui, estamos em quatro aqui. Pera aí, eu preciso achar alguma coisa, velho. Vou pra que lado? Ai! Vamos pro outro lado. Ô, Jean! Desafiou? Ô, oh, esse é o Jean! Qual é, mano? Não é o Jean! Não é o Jean nosso, não? Que Jean é esse aí? É da live? Que Jean é esse? Atrapalha, Luke. Atrapalha. O de trás. Olha o de trás. Quem tá na minha frente aqui, ó? Pô, mano. Ele jogou pro lado. Aí eu bati na árvore! Ele bateu também. Eu que bati. Vai, Toyo. Eu tô indo! Ah, mano, na moral. Meu Deus, tudo fusca, velho. Meu Deus, velho. Caramba, achei que o Jean era brode. Onde ele tá indo, velho? Eu também não sei, velho, mas eu tô indo pra ele. Ele tá indo pro lugar que tem que ir, pô. É que você foi pro lugar. Ele tá colado em pulso, Zóio, vai. Eu sei que ele tá colado. Eu tava vendo, pô. Aí ele aqui, velho. Eu tô atrás, velho, tentando atrapalhar. Ah, bati na árvore. Agora eu posso subir das coisas. Cadê ele? Vai, Zóio. Nossa, o Trevor deliverou. Acho que ele se deu mal, velho. Acho que ele se deu mal, velho. Ele tá na pista, velho. Não, mas ele se deu mal. Eu tô na frente, velho. Ele se deu mal. Ele não conseguiu subir. Ô, o Jean tá na live? Ô, mó sacanagem, Jean. Você tá na live aí, mano. Sacanagem, hein? Onde vocês estão? Peguei. Ó, esqueci até de deixar um recado pra vocês aí, mano. Ó, não, tô até bugado. Link na descrição, nos comentários. Calma. Da Cactus, galera. Se você tá precisando de dinheiro, conta modificada, carro raro, vou deixar um recadinho pra vocês aí na tela agora. Aqui vocês podem encontrar mods que podem ser aplicados à sua própria conta, como pacotes de créditos e super roletas. Pacotes, carros raros e muito mais. Eles oferecem pacotes para Xbox, PC, Windows e Steam, variando entre 100 milhões e 999 milhões. Então, se você não quer ficar passando horas lutando para conseguir dinheiro e carros raros, eles são o lugar certo. Eles são de longe os modders mais conceituados, com milhares de avaliações verificadas em sua página oficial do Trustpilot. O link está na descrição e nos comentários fixo, e você também pode usar o cupom ZOIO para 10% de desconto. Lembrando que esse cupom é somente por tempo limitado, então aproveitem. Mano, até buguei. Oi. Até buguei. Aqui na pista? Sou eu. Carro branco. Carro branco. Você tá na rodovia? Não, eu tô não. E o Kenny já voou. O Kenny foi embora. Nossa, eu tô atrás de você. É você tá aqui? Tá, é eu. Subi aí o matagal aí, ó. Aqui, mano, cara. Do céu, velho. Por onde? Meu amigo do céu, eu esqueci até de falar do patrocinador. Dá uma tese pra mim onde vocês estão por aí. Eu tô na represa. Tô. Guerras prósperas. É. Tem um cara aqui de frente, mano. Eu tô procurando fumaça, velho. Quem tá na represa? Eu. Os outros. Tô chegando aí perto da represa. Quando o Vasco tá pelo nível, não, viu? Eu tô vendo se eu acho alguma fumaça, mano. Eu tô de Porsche branco. Mercedes GT. Esqueci até de pedir o like, mano. Deixa o like, se inscreva no canal se você não é inscrito aí, mano. Pra dar aquela força. Lembrando que sai... Lembrando que sai dois vídeos por dia, tá, galera? Um às 11 horas da manhã e o outro meio-dia. É, tu atrapalhou tudo. Pô, aí não, é. Lucas Miguel, R$5 pra você jogar Eliminate até conseguir ficar pelo menos em terceiro lugar. Eita, pega. Salve especial pra você aí, Lucas Miguel. Muito obrigado pelo apoio aí na live. E lembrando... Eu não vi Fusquinho aqui, você não viu não? Qual? Ixi, olha aí. Não vi. E Fusquinho aqui, velho? Não vi não, tava conversando com os meninos. Tava conversando com os meninos. Nossa, nível 9. Pegaram? Quem foi esse que pegou? Foi tu, né? Pelo menos, né? Eu peguei o nível 9, cara. Menos mal. Agora me protege aí, velho.
Eu tava lendo. Tu tá onde, Zoi? Tu tá onde? Eu tô aqui em cima. Quem tá aqui? Quem tá aqui? Zoi, vem pra Mulegé agora. Rodovia, está. Tem um aí? Onde é Mulegé? Mulegé, a cidade de baixo. Me segue. É o nível 9 aqui. Tá, tô indo. Agora tem um cara chegando aqui, velho. Ai, meu Deus do céu. Tô indo, calma. Vou pegar a rodovia. Pega a rodovia que é melhor. Ah, eu tive que pegar. É, o cara ia pegar. Não, não, tá de boa. Alô, vou desafiar ele também, só sacanagem. Nossa, esse mini é horrível. Eu vou pegar a rodovia pra esquerda aqui, mano. Pega a esquerda aí, Ronaldinho. Aí. Tem muita fumaça aqui, moleque. Eu tô descendo. Aí, o Ronzinho. Descendo pra Mulegé. Tá, vocês cuidado que eu tô aqui. Na ponte tem um, dois tretando aqui, tem um parado. Tá, deixa eu ver essa fumaça aqui. Nossa, ó. Esse mini aqui é horrível, velho. Dois. Do outro lado, Léo. Tem outro lá, tem outro lá, olha lá. Você tá com que carro, Zói? Tô, Léo, eu tô de Porsche, level 2. Golf, level 2. Vou ficar de Porsche, velho. Pega o Golf. O Golf é melhor do que a Porsche? Tá. Tem um Porsche camuflado na ponte aqui, ó. O cara vira, Zói. Vambora, velho. Tô indo, pô. Ih, nossa senhora. Vai, eu vou proteger, vai. Fica atrás de mim, porque aí quando ele buzinar... quando ele buzinar, ele vai buzinar... É o nível 4. Ah, mas aí você bateu. Ele tava indo em mim. Ah, boa. Ganha dele, mano, senão eu vou me sentir responsável. Tô na rodovia. Eu também, tô atravessando a rodovia. Tô indo pra Mulegé. Tem algum lá na Mulegé? Tem alguma... Tinha muita fumaça lá. Tinha lá? Galera da live, deixa o like, mano. Deixa o like na live aí pra dar aquela moral pra nós. E lembrando, mano, quem tá assistindo o vídeo, cola nas lives. As lives estão sendo todo dia, 6 horas da tarde, no canal principal, Zóio Game, mano. 6 horas da tarde, todo dia, live de gravação aí, tudo, tá ligado? Então cola na live. Mais um golfe eu já tenho. E a galera que tá na live aí, muito obrigado a todo mundo que tá assistindo em primeira mão aí, inédito. Deixa o like, né, pra dar aquela moral pra nós. Centenário já, chama. Tô indo no sentido. Ó, o Luke 10 já, mano. Ô, Luke. O Luke do Funk ganhou um vídeo anterior meu? Foi. Caramba, o Luke tá demais, hein, velho. Eu baixei a fumaça nível 9, pô. Ó, fumaça nível 9, nunca aconteceu comigo. Era o que eu tava guardando pra você. Nível 4. Um cara aqui, um cara vindo em mim. Ai, dois vindo em mim. Ganhei do cara. Dois vindo em mim, azedou. Vocês estão por onde, anjo? Eu vou ter que abrir a live aqui, velho. Vou abrir a live com um dos outros. Ah, um buzinou com o outro. Tá, menos mal. Um buzinou. Tá, mas eu tô com você. Ah, velho, pra ver se tá de volta a tua, pra esse cara vir? Não entendi. Onde você tá? Eu tô na parte de cima de Mulegé, mano. Eu não sei onde eu tô. Tá, eu tô chegando pela represa. Eu tô subindo lá. Eu tô na represa agora mesmo. Tô vendo muito de carro aqui. Tô de nível 6. Eu tô dentro da represa. Eu tô nível 4, mano. Eu preciso achar um melhor, velho. Cara, dentro da represa? Dentro da represa. Deixa o like! Dentro da represa, mano? Deixa eu ver aqui em cima qual level é esse. Podia ser 6, mano. 6. Passando agora em frente à igreja. 2, mano. Ah, tá. Beleza. Eu tô aqui no início da represa. Tô atrás de tu. Vai fechar. Tem uma fumaça aqui, eu tô tentando ver o que ela é. Tô atrás de tu. Ó, tem uma fumaça atrás de tu aí, Trevor. Já tá fechando ou ainda não? Um ponte lá? Vou dar uma olhada lá. Não, vai fechar daqui 1 minuto e 27, né? Ó, é uma fumaça aqui, velho. Vamos ver o que é. Mano, eu tô no 4 ainda. Tristeza, hein? 3 agora, marcando. Não, velho. Ô, Zói, tem o nível 6 aqui na represa. Na ponte da represa. Mas tem que vir rápido porque a sede tá fechando. Ah, eu não sei onde na é igreja. Isso. Não vou achar na isso. Igreja. Ah, tô longe, igreja, tô longe. Na igreja, tô longe, tô longe, tô longe, tô longe. Isso aqui. Tô longe, não vai dar. Vou tentar ir nesse aqui. Ah, o cara de ali é o novo aqui. O cara foi pro lado certo. Beleza, Júlio. Aqui é o quê? Deixa eu ver. Nível 4, qual que é melhor? X5 ou Subaru STI? X5. Ah, peguei. Ah, peguei. O cara foi pro lado certo. E aí, Juan? Beleza? Cadê tu, Trevor? Esse Juanzinho não presta. Eu tô aqui na represa. Tem um Cholo aqui na represa. É, isso daí mesmo, nível 6. Não bate na árvore, não. A represa tá liberada ainda. Otário. Eu de tu daria meia volta, não arriscaria muito ir pra lá, não, viu? Eu? É. Nossa, velho. Foi ver o nível 2 aí? É. Podia tem ser sorte, 5, velho. O nível 6 me desafiou, o Ariel Nomad, aí ele bateu na árvore bem na subida. É pra... Aí, Ariel, pra passou pra Valdeus. E eu tô de... Pisa trevo. Mano, azedou pra mim, só fala isso. Tô voltando pra represa, cadê vocês? Oxi, tá fechando já. Na represa. Não vem pra
tá fechando. Tá saído, horrível. Já tá fechando. Eu tô represa. Estreou o cast, estreou o cast. Mano do céu, eu vou nem buzinar. Já tô dentro da safe. Isso aqui vicia demais, isso aqui vicia demais, vicia demais. Na beirada da safe. Onde você tá o... É muito rápido a bordinha da safe, porque... É rápido. Basicamente, tô meio look junto. Não, mais rápido ela aí. Não vou arriscar não, mano. Tem uma ali, tem um carro ali, mas eu não vou arriscar. E aí, Trevor? Tem dois carros ali, mas eu não vou arriscar não. Na chave do lado da represa aqui. Eu tô indo pra rodovia, velho. Mano, tem muito carro ali, eu vou fechar pra ver. Aí, ó. Tem um ali, deixa eu ver o que é isso aqui. Dá tempo de ir ali, ó. É um nível 3 Volvo. Andando em comboio dentro do Eliminator. Pô, mas é de dois nível alto ainda. Esse tinha que estar aí perto de mim pra me proteger, se é, sim. É, então a gente tá tentando te achar. Eu tô naquela ponte, eu tô na rodovia. Rodovia? Nossa, passou dois carros batendo racha aqui, eu tô seguindo os dois carros. Na ponte, na rodovia, acho que já sei onde ele tá. É, eu também sei, eu tô subindo pra lá. Lá quase lá em cima, lá na... Subindo a rodovia. Uhum. Tem dois caras brigando ali. É, eu tô na rodovia, é eu tô tentando com um cara aqui. É, você nível 2 aqui também. Esse aqui não dá pra pegar, não. Ó, fechou de novo. Vai fechar de novo, hein? Tô na beirada da safe. Tô fora da safe, eu vou pra safe. 12 pilotos, mano. Meu amigo do céu. Já deixou o likezão no vídeo? Deixa nos comentários aí, ó. Eita porra, tá, vai fechar pro lado contrário. Ai. Ah, mano. Desafiaram? Não, eu batendo em árvore mesmo, bobocó. Tem alguém ser desafiado? Eu não. Tem um Trailcat aqui. Eu. Era o Joãozinho. Tá correndo com o cara? Tô correndo com o cara. Ah, é, sou eu atrás de tu. Tá. Tem um aqui, quem que é? Aí, nível 8, nível 8. Tá na nível 8, só eu que tô no 4, é, tristeza. É, eu tô aqui, é, sou eu aqui. Vou trocar o carro. Me lasquei. Olha o Hulk, nível 4, de centenário, cara. Tem um cara vindo aqui, não. Ah, mano, olha o carro que eu pego, mano. Não. É uma Camaro amarela suja, hein? Ah, velho, eu tô de Camaro, velho. Camaro é bom, rapaz. Camaro. É não, bicho. Mano, eu tô... Tração traseira, pô. Eu tô me sentindo seguro com essa X5, mano. Ela é bem rápida. Vamos pra rodovia, Luto. Vamos pra rodovia. É. E lá, ei, alguém segura aí essa Lambo. Ah, me fodi. Ai, segura que a Lambo, Lambo aí. Vai? Que Lambo? É, eu tô procurando. Tá no meio da muvuca aí. Lambo. Uma vez, Ai, quinta série. Ou, 10 só, vai começar a final já? Não. Eu rodei. E o Trevor foi de base. Ô, Rose, tu sai daqui, bicho, ele ia pegar nível 9. Ai, meu Deus. Não, vai por aí, velho. Vai fechar? E tem outro cara aqui, ó. Mano, eu vou tem correr, uma vou pra próxima traseira na terra. Ah, vai bater na árvore. Traciona. Eu tô indo lá pra rodovia. Tô esperando fechar pra me ver onde vai aparecer mais. Deixa o likezão no vídeo aí, mano. Deixa o likezão no vídeo. Lembrando, tá aí um vídeo em um canal às 11 e o vídeo do outro canal, meio-dia. E live às 6 horas da tarde no canal de 1 milhão. 530 pessoas na live. Eita, batemos recorde, hein? Roda desativada, hein? Batemos recorde. Tá vivo, Rosinho? Ô. Cara, é muito cagão, né, bicho? Quem tá vivo? Quem tá vivo? Quem tá vivo? Eu, você e o Rosinho. Tá. E onde vai fechar isso? Eu tô de traço traseira, véi. É, lado mais longe. Lado mais longe? O lado mais longe é em bico. Ah, pô, tem uns três lugares. Tá no meio, mano. Tá no meio, véi. Não pode mais agora um apertar pro outro, não? Não. Foi, não. Tá, peraí, tá meio. Começou? E eu tô de frente. Vou sair de frente. O Zé bateu na árvore. Bati não. Tinha batido. Mano, entre os... Ah, mano, os caras já tá tudo lá, cara. Que isso? Caraca, louco, tá de nível 10 de novo, você faz. Uhum. Achei o cara do nível 9. Tem quatro caras na minha frente. Busquinha do nível 9. Desgraça, diabo. Bateu, isso, bateu. Tem quatro caras na minha frente, mano. Só se todo mundo bater. De novo, velho. Meu Deus do céu. O Hulk tá em quarto, tem quatro caras na frente do céu. Eu tô em quarto agora, pela ordem ali que eu tô vendo. Não, quem tá em quarto sou eu. Você tá em sétimo. Que isso, Ah, eu rodei!
Então você estava mais próximo do que eu achei que estava, mano. Aí é sacanagem, o jogo não me ajudou. Olha, eu tava mais longe do que tu. Só que eu tô de nível 10. Ah, eu tô nível 4, pô. Só de ir pra final já é um milagre. Nossa, é muito longe. Nossa, eu tô na sua direita, só. Não pode ser. É uma conquista que é quase impossível, praticamente impossível nesse modo. Okay. Ganhar de Fusca. Ganhar aqui de Fusca? É, mas aí você tem que jogar em comboio, o pessoal vai matando todo mundo e você vai só correndo. Aí deixa o pessoal deixar você ganhar. Você e seu comboio. Aí seu comboio ficar parado e você morre. Meio zoado, mas é conquista, né? É. Então. Não, mas o problema é conseguir fazer 12 pessoas chegar até o final. Meu Deus do céu, cara! Tem vários lugares pro carro ir. Aí ele chupa a árvore. Meu Deus! É catarro. Nossa, todo mundo se ferrou, velho. Tá passando por cima da... Tá passando por dentro da... Meu Deus, Juanzinho. Vai, Juanzinho. Ah, não, velho. Eu tô de Camaro, tração traseira, velho. Nossa, eu fiquei em último, velho. Eu fui pra final, mas fiquei em último. Fiquei em oitavo. Chegou na final. Tá bom, cheguei na final pelo menos, galera. Deixa o like, lembrando que a live é 6 horas da tarde todo dia, beleza? Deixa o like aí e lembrando, aí eu já falei, tamo junto.